Permita que me presente. Eu sou Camus. Camus de Aquário. Fala, pessoal. Storm na área. E hoje temos um pedido do Daniel Nathan. Camus de Aquário versus Miro de Escorpião. Tente me derrotar, Miro. Você controla o gelo e a água. É melhor eu ficar na defensiva. Lutem! Isso é tudo? Impossível! Impossível! Acabou! Tá, impossível. Acabou. É inútil. Agulha escalote! Escolha! Morra ou se renda! Tá, impossível! Você fez alguma coisa? Logo virá o bom mortal, frio. Pode, diamante! Vocês tentaram demais. Vencedor! Como pode ver, eu venci dessa vez, Miro. Eu era um escravo das trevas. Agora sinta o poder de Garuda! Testemunho.